E fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Sky e seja bem-vindo a mais um vídeo meu. E desta vez nós estamos aqui na prova de tudo novamente, nessa prova onde nós vamos tentar ser nós mesmos. E se você gosta de vídeo desse jeito, mano, já deixa aquele like boladão pra estar fortalecendo nós aí, tá ligado, mano? É basicamente isso. E pra quem não sabe, no último episódio eu acabei falecendo, então, mas eu tinha completado a prova antes. E a prova era fazer um aquele livro lá, sabe? Ah, vê lá o último episódio, você vai entender o que eu tô falando. E era pra ganhar uma espada de Diamond e maçã dourada. Então eu já tô com o meu prêmio, conforme a prova. E agora, essa prova de hoje é pra fazer um trem muito louco aí, uma dispenser. Porém, eu não tenho teia. Então não tem como eu fazer uma dispenser. É, e eu me perdi do último lugar que eu tinha parado, porque eu tinha achado meio que uma caverninha. E eu não lembro onde tá ela agora. Então basicamente eu vou ter que achar uma nova e ver o que acontece. Porque tipo, eu tô muito atrás. E o prêmio pra quem fazer isso é um set Fujima. E o correto não era eu estar aqui. É, não era pra... Nossa! Vai colapsou a vida, maluco! Enfim, o correto era eu me enfiar dentro de uma caverna, né? Esse seria a parte mais correta da fazenda. Mas eu tô achando que vou ter que fazer isso mesmo. Eu só tô tentando procurar o lugar correto que eu olho assim e falo, nossa, esse é o lugar pra eu cavar o meu buraco. Mas tipo, eu tenho... Não, eu tenho 12 ferros aqui comigo. Eu queria muito achar aquela caverna que eu tinha achado. Eu acho que é essa aqui. Achei! Essa aqui mesmo. É porque ela tem ferro. E eu quero pegar bastante ferro, por quê? Porque eu quero, tipo, ter ferro suficiente pra eu fazer quantas picaretas for preciso pra eu poder pegar meus negocinhos, tá ligado? E eu tô achando que já vejo... Não vejo jeito pra cá, porque foi eu que deixei essas tochas aqui, beleza. Então eu só vou pegar esses ferros aqui e vou já fazer um buracão pra eu ficar bem tranquilão. Eu quero pegar todos os ferros que tem aqui. Porque eu preciso pegar... Isso, beleza, pegamos todos os ferros. Fechou o caneco. Eu queria muito... Nossa senhora, meu parça. Deixa eu ver aqui se tem mais pra cá. Opa, vi que tem mais ferro pra cá. Podia fazer uma armadura full ferro, né? Mas eu não pretendo... Não, vamos ver. Eu não sei quantos ferros eu vou conseguir aqui. Eu sei que 20 faz... Não, 20. Eu sei que, na verdade, não sei quanto que faz, não. Mas, enfim. Vamos pegar tudo aqui. Pegar mais essa parte aqui também. Uia, tem ferro pra caramba aqui, mano. Tem ferro pra caramba mesmo. Beleza, então é aqui que eu vou fazer. Eu vou pegar aqui, vamos tacar aqui, ó. Vamos fazer, deixar esquentando um pouquinho. Enquanto nós pega umas pedrinhas muito boas aqui. Pra fazer, não vai fazer nada, na verdade. Só pegar essa pedra mesmo. Vamos pegar a pedra aqui, beleza. Só pra passar o tempo, eu preciso de 3... pra fazer uma picareta, eu já saí, já vou ir direto pra Bedrock e começar a fazer nossas armaduras furdima! Furdima não, powerdim da vida! Basicamente isso, vai, só mais um! Só precisa de mais um! Opa, parece que tem um nick ali, mano, tá vendo? Tem um nick ali, quem que é? Eita, acho que é o Michael, nick gigante é o Michael. Eu acho, mas não sei. Enfim, eu só preciso zarpar daqui, quebra isso aqui, quebrei, quebra isso aqui também e vambora, maluco! Seja aonde for, eu vou até o final. Cavar isso aqui, não tem volta mais. Não quero mais subir pra cima, não quero mais subir pra baixo. E vocês não estão vendo nada, eu sei disso, mas já vou arrumar isso. Beleza, arrumei. Basicamente isso. Então vamos descer aqui e ficar bem boladamente bolado. Eu sei que eu devia... Não devia fazer nada. Oh, pera, eu tenho minha pá aqui, mano, porque eu tô... Tem minha pazinha aqui, mano. Aqui, ó. Aí, fi, tá tirando. Tá tirando com o bonde, mano. O bonde aqui é louco. Deixa eu colocar mais uma tochinha aqui. Ih, beleza. Vamos continuar descendo aqui pra ver até onde nós conseguimos. Eu preciso ir pra camada da Bedrock. Basicamente isso. Então, vamos chegar lá na Bedrock e ficar suavão. Mano, eu sou louco, mano. Eu sei que não é bom você ir assim. Porque eu pode ter, tipo, uma lava no meu pezinho ali. Pode ter uma lava aqui, sim. Mas você acha que eu ligo? Nem um pouco. Nem um pouco, mano. Só quero descer até... Opa! Seu filho da mãe! Ah, vira, vai cobrar. Que vacilão, mano. Eu nem vi ele vindo.
Eu sabia que era ele que tava lá, mas beleza. Nossa, eu só tinha meus ferros, mano. Não, isso aqui é a pior de todas. Isso aqui é a pior de todas, na moral. Mano, eu já tô triste. Mano, o que eu vou fazer agora, velho? Eu vou pegar isso aqui, mano. Não, na verdade tem que fazer uma espada de madeira aqui pra mim. O traíra, mano. Aí, mano. Cadê aqui? Vou matar um zumbizinho. Mano, agora não tem mais nada, velho. Não, a minha... o problema é minhas comidas, meus ferros, velho. Na moral, mano. Tô mó triste agora. Começo comida e meus ferros, mano. Agora tô bolado, mano. Tá, eu aqui que eu... Ah, era aqui que eu estava. Era aqui que eu estava. Mano, eu quero ir pra cá também, mano. Era aqui que eu estava? Eu não lembro. Não, mas isso aqui é outra caverna. Eu vou ficar nessa aqui mesmo. Não tem pra onde ir. Nossa, mano. Eu tenho que começar tudo do zero de novo, mano. De novo. Nossa, mano. Nossa, que vacilo, meu parça. Que vacilo. Acho tudo bem. Tudo bem. Nossa, meu parça, eu tô muito pistola. Tô muito pistola, mano, na moral. Fica matando esse zumbi aqui, mano. Não para de vir zumbi, velho. Que coisa chata. Meu Deus do céu, mano. Tá chovendo, zumbi. Olha isso. Ai, meu pai. Ai, meu pai. Mata, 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 mata. Matar aquele esqueleto ali vai dar bom. Meu Deus, não vou conseguir matar esse, não vou conseguir matar o esqueleto, mano. Vou nem conseguir matar o esqueleto, mano. Meu Deus, eu vou morrer de novo. Morri de novo! Bom, galera, o episódio vai ficando por aqui, pelo fato de eu ter morrido duas vezes. E se você gostou desse vídeo, eu tô muito bolado, muito estressado, mano, na moral. Mano, só pega esse ovo aqui, velho. Falou.